E aí, pessoal, eu sou a Mari Ramos e sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, viu? No vídeo de hoje eu tô aqui com Maria. A maior que temos. E Mayara. Eu sou a menor que temos. A gente veio no vídeo de hoje pra gravar um especial de Halloween! Onde a gente vai ler algumas histórias que eu peguei aqui, qualquer coisa a gente troca, sei lá. Vamos falar que a gente pegou histórias de Halloween. BuzzFeed. Ah, é, a gente pegou do BuzzFeed essas histórias. A gente vai reagir aqui com vocês a algumas histórias de Halloween. É, se vocês quiserem comentar nos comentários se vocês já viveram alguma história esquisita de Halloween. Sim, deixem suas histórias aqui embaixo nos comentários. Quem sabe a gente não faz um outro vídeo lendo essas histórias. É, olha, histórias vocês estão corajosas. Mas eu vou ser forte, eu vou ser forte. Tá bom. Mas antes de mais nada, já se inscreve no canal. Deixa seu like nesse vídeo, ativa o sininho de notificação. Eu vou deixar o meu link na Amazon aqui embaixo também pra vocês comprarem o que vocês quiserem no link da Amazon. Utilizem ele, por favor. E quem não fizer isso, de noite vão puxar seu pé. Compartilhem esse vídeo no Twitter, no Instagram, no TikTok, em todos os lugares. Você não vai puxar o pé. Nossas redes sociais estão aqui embaixo pra vocês. É só seguir, né, se vocês quiserem. E bora pro vídeo de hoje. Vai puxar o pé. Eu vou ler primeiro. Cada uma lê um parágrafo. Não. Cada uma lê uma história. Mara, lê um parágrafo agora. É curtinha. É. Vai. A cachorra que vê espíritos. Mas sou eu. A cachorra sou eu. Por Victoria Quiller. Minha cachorra tem uma mania muito feia de arranhar a porta do quarto no meio da noite. Um dia, ela não parava de arranhar a porta de jeito nenhum. Depois de chamar ela umas 5 vezes, joguei um travesseiro na porta pra fazer ela parar. Aí foi quando ela latiu. Do meu lado. Ela tava do meu lado o tempo todo. Ah, mas ser o espírito de um cachorro é ok, vai. Ah, mas podia ser a porta. Podia ser uma pessoa que... Eu gostei desse plot, hein? Nossa, eu por um momento eu buguei, porque eu fiquei tipo, mano... Victoria tá viva? Até hoje, não conta sei. Conta pra gente, Victoria, presente. Manda um comentário, vai, Mayara, lê esse. Vultos descendo do teto, por Alba Eres. Quando eu era pequena, toda noite, quando as luzes eram apagadas e eu ia dormir... Pode ler, mas... É, pode ler. Dois vultos desciam do teto na entrada do quarto. Meu Deus. Andavam calmamente até minha cama e cada um ficava de um lado da minha cabeceira, me olhando. Não era o pai e a mãe dela, não? Eu cobri a cabeça com o cobertor. Até que um dia, tive coragem de contar pra minha mãe. Ela colocou um abajur e me disse para rezar e pedir para eles irem embora. Até hoje eu durmo com um abajur aceso. Sou eu. Achei fraca. Eu achei bem fraca essa. Achei fraca até porque essa sou eu diariamente. É, eu também possivelmente. Eu com a minha mãe lá rezando de novo. Pra poder dormir. Como usar aquele? Ouvindo o louvor. Vai. Essa é bem fraca, hein? Não vai, mas medo não. Essa não deu olha, medo. Essa, olha, essa bateu comigo. Meu Deus. Vai. Estudante fantasma, por Mariana. Era Mariana a estudante fantasma na escola. Tem até foto essa daqui, vou pôr aí na tela pra vocês. Tirei essa foto no meu cursinho. Era intervalo e os meus amigos estavam dormindo. Tirei a foto para mostrar para outros amigos que estavam na outra sala. Não tinha ninguém em pé na hora. E atrás de mim que tirei a foto, só tinha parede. Não tinha ninguém passando no momento da foto. Dun, dun, dun. Deixa eu ver a foto de novo. Não sei se eu fiquei com medo dessa. Achei estranho, óbvio, mas... Dá pra fazer montagem também. Dá pra fazer montagem, Mariana. Nossa, falando nisso, esses dias eu vi um tweet, não sei se vocês viram, de uma mulher falando assim, todo mundo deve ter visto, porque viralizou. Thread, isso. É thread, eu acho, na verdade. Aí, ela contava assim que o filhinho dela sempre fala que conversa com o avô, só que o avô, tipo, morreu há muito tempo. Aí ela tirou uma foto e era, tipo, a porta igual a essa, assim. E ela tirou a foto e apareceu o cara, assim, só que ele já tinha morrido há muito tempo. E os brinquedos que balançam sozinhos? Ai, dá, assim que apareceu esses dias. Sem Toy Story. Sem vento. Mas balança muito. É, como se tivesse alguém. Muito. Uma vez, a boneca da Mariana chamou eu e o William Gush, que ele tá de prova de desgraçados. É verdade, aquelas bonequinhas de... Pixie Lily. Que era numa casinha. E aí você... Só que daí você... Eu fazia muito tempo que eu não mexia. Porque daí ela fica brava virtual, mesmo. É virtual, bonequinha virtual. Sim. Nossa, mas aí eles foram mexer, daí a bonequinha falou um negócio... Pensei que você fosse minha amiga, sua desgraçada. A gente tá com a boneca, ela tá morta. Sim. Cafuné de espírito, por Hernani. Reserva da B.O. Meu pai morreu em 1996. Eu tinha então 10 anos e meu irmão 12. Dormíamos num beliche no quarto, ele na cama de cima e eu na de baixo.
Numa noite, acordei no meio da madrugada com alguém fazendo um cafuné na minha cabeça. Ai, que delícia. Pera, ele dormiu na cama de cima. Ele dormiu lá de baixo, tá bom. Achei que era meu irmão. Voltei a dormir, voltou o cafuné. Levantei da cama e briguei com meu irmão, que roncava tranquilamente. Voltei a deitar e o cafuné veio pela terceira vez. Nunca rezei tanto na minha vida, rezei até raiar o sol. Eu só não entendi a informação do pai que morreu. Tipo, ela achou que era o pai dela? Acho que sim, né? Então, mas eu acho que ela falou sobre o pai dela no começo, porque ela tá tentando se convencer de que foi o pai dela. Pode ser que e seja. Não um sucubuzinho. Pode ser, meu mas... Deus do céu. Mãos de sangue e ossos. Ó, parece um título da Sarah J. Maas. Parece mesmo. Parece mesmo. Mãos de sangue e ossos. Ai, e osso. Por anônimo, ou seja... Velocidade 2 no WhatsApp. Eu ia falar isso agora, eu ia falar, vai amanhã. Eu tinha uns 8, 9 anos. Minha mãe trabalhava à noite e a gente dormia juntas numa cama de casal. Um dia senti uma presença estranha. Eu andava com os olhos fechados. Eu estava com os olhos fechados e quando abri, vi umas mãos em volta da cama. As mãos eram de sangue, osso e pele penduradas. E elas tentavam subir pela cama. Isso daí é delírio? Virei e tinha uma sombra branca deitada comigo. Sombra branca é muito bom. Eu consegui, depois de muito tempo, levantar e correr pro quarto da minha avó. Ela não teve coragem de voltar comigo. E a mãe ficou lá dormindo. Isso aí se chama imaginação. Imaginação. Ah, eu achei meio fique. Mas eu achei já fique. Vi sombra branca. Tá bom, mas você já viu... Sombra branca? Você já viu mãos... De sangue, osso e pele. Ah, não. Isso aí sombra é, então, sombra esse... branca é vulto, né? Porque sombra tem então, que pode ser falando branca. Um vulto branco passando, vocês já viram? Ah, tudo bem. É, achei... Não achei legal isso aqui das mãos. Achei muito Sarah J. Maas mesmo. Isso aqui foi Sarah J. Maas, você viu? Tava esperando uma coisa mais amedrontadora. Eu também tava. Vou falar a verdade. 2 de 10. Espírito da avó. Que, nossa, que vem com uma... Isso aí foi montagem. É. Nossa, olha, tá. Eu tenho pessoa aqui embaixo e aqui em cima. Não tem? Como é que faz? Minha avó morou com minha família nos últimos meses de vida. Ela faleceu no sofá da nossa casa em um domingo à noite. Que triste, né, gente? Na manhã seguinte, comecei a ver alguém de branco passando pela casa sempre que ia escovar os dentes. Eu ia atrás e nunca era ninguém. Já minha irmã via formas físicas. Foi terror por um bom tempo, até que eu e minha irmã não conseguíamos dormir mais em nossos quartos com medo. Minha mãe rezou um Pai Nosso, queimou o sofá no quintal... Nossa, forçou! Eu não julgo. Eu também. Achei meio rude com o espelho da avó. Ah, é tipo, se eu falo, eu faria isso. Vá luz. Podia tanto dar vezes... o sofá, podia vender sim. O sofá agora. Queimar tanto o sofá que dá da mó, tanto que dá mó medo quando você vai mudar pra um apartamento novo, assim, né? E aí você, tipo... Eu não tenho muito isso, não. Eu tenho. Quando o Pedro mudou lá pro apartamento dele, sabe? Não tem nada a ver. É. Eu acho que em toda casa já morreu alguém. Sim. Tá arrependido em nome do senhor. Você sabe, eu vou contar uma curiosidade pra vocês. No Japão, quando alguém se suicida dentro de um apartamento, filho de alguém, pai, alguma coisa, eles têm que pagar uma quantia, porque aquele desvaloriza todo o prédio. Você já conversou com seus... Switch e, hoje? Ó, é o pipo lá no pipo, cantinho. Daí tá falando de coisa. O que, que é Switch? Ah, não. Eu tenho um Nintendo DS que fica do lado da minha cama. Eu tenho um Nintendo DS também. Eu não quero amor. Isso. Aí, ó, gente. Abre o portal. Ah, é um vídeo. Se é um vídeo. Ah, quer ver o vídeo? Vamos ver o vídeo. É um curta. Ah, depois eu posso colocar o curta lá. Ai, gente, pelo amor de Deus. Penny. Não tá achando nada demais até agora. É porque ele tá andando. A general. Duas da manhã. Nada de bom acontece depois das 2 da manhã. Vamos parar. Gente, não. Ele só tá dançando. Isso daqui é... Nossa, parece o Ryan Gosling. Parece mesmo. Isso daqui é qualquer homem na Avenida General... Ih, gente, eu tô com medo. Então, porque dá sensação de estranho. É... Meu cara. Eu acho que vou ficar olhando pra você. Aí, ó. Viu o cara? Não assisto nem ferrando. Vai, não. Tem que assistir. Não assisto nem ferrando. Eu não durmo. Pra ver sua rua, foi esperto. Gente, eu durmo sozinha, foi pelo esperto. Amor de Deus. Minha filha, se eu, é um cara na se eu visse um unicórnio na rua, eu atravessava. É. Olhou pra ele, tá sorrindo. Ai, gente, não gostei não. Causa estranhamentos. Eu não quero assistir. Olhou pra trás, não tá? Olhou pra frente, perto. Eu tô, sabe com o quê? Olha, ele tá abaixado. Por causa de que ele tá abaixado? É que eu tenho medo de olhar pra cara dele e ele me aparecer no sonho. Eu tô com um arrepio na nuca. Nem tá aparecendo na nuca.
Então, mas é porque ele não deve ter cara. Ele, sabe uma coisa? Pera aí. Oh, essas coisas estranhas que não dá, né? É! Não. Se tirasse uma arma, pô. Mas isso daí deve estar na general, esses dois. Né? Ai, tô olhando pra você, tá rindo. E o que você tá parando? Ai, vai olhar pra ele. Vai olhar pra ele. Quem tá parado vendo? Sai correndo, cara. Vai pra fora. Tá fazendo o rosto dele? Tá. É um rosto normal? É, ele tá indo pra cima. Parecia vermelho, não parecia? Não. Oh, caralho. Parece tipo um corpo do Roberto Carlos ali pra cima. É o Rumpelstiltskin. Parecia mesmo. Rumpelstiltskin. Olha, ó, tá na cara dele. Tá. Ai, cara, meu dele. Deus, me deu arrepio. Cuidado, Ryan Gosling. A gente tá me irritando essa história. Nossa, parece a cena do Thomas. Just stop. Ok, saiu correndo atrás dele. É. Ai, gente. Mas não vai falar nada, esse inferno? Isso é curto, é alguma coisa mais inteligente. É curto. Não precisa nem saber atuar, tem uma fala. Mas tá vendo, não é de espírito, não é nada. Só um cara escroto na rua, estranho. Ah, mas dá medo? É. Maiara, dá medo. Eu fico viva do que de espírito. E eu não tô enxergando nada, pra mim a tela tá preta. Ele parou de correr por quê, burro? Tem que correr até... Meu Deus, eu corro até chegar na primeira conveniência que eu vou deixar. Eu tô na frente dele. O sorriso dele. Acabou? Acabou, gente. Acabou. É isso. Tranquilo. Ah, gente, não, mas é desconfortável. É desconfortável. Não, mas eu posso mostrar um que é desconfortável? É, aquele salão. Peraí, só deixa eu salvar. Deixa eu salvar. Man on a train. Man on a train. Mini Nightmares. Se for aquele do homem que tá segurando o mendigo no negócio, ou a menina morta no trem. Na morta no trem? Você nunca viu essa thread? Não. Aqui, ó. Metrozinho. Onde você achou esse curso? Consolação. No TikTok. Tem alguém aqui, ó. No TikTok. Uma fofoqueira? Mexeriqueira? Prestando atenção no trem? Nossa, é você, Maria Luísa, no trem. Imagina assim, quantos Maria Luísa não tem? Se for a mim, Maria. As meninas sumiram. Opa. Nossa, ele tá pintado, maquiado, né? Ainda. Do extremo de Jack. Como é que some todo mundo, gente? Ela dormiu, acordou 2 horas depois. Ai, peraí. Ó, tá ali ainda. Deu rapio de novo, gente. Ah, gatinho. Mara, para. Você não viu o que ele fez? Eu vi, fiz assim, mas pra que fazer o Mara, você tá piorando a história. É. Vai fazer a gente falar, nossa, que horrível. Tá bom, então. Porque eu tô esperando uma coisa muito... Você é louco. Ih, gente, que maluco. Nossa, me deu um arrepio aqui, né? Eu, hein? Você tá louco? Na costa. Tá tirando, meu filho? Vai, tá andando. Ai, gente. Ele vai botar a cara aqui do lado. Certeza, certeza. Certeza. Você falou que eu tava susto, essas coisas dão um sustinho. É, né? Eu não gosto de susto também. Coitada também. Você vê que é maior tempo de paz. Olha a cara dele, olha aqui. Puta que pariu. É só isso? É, ai, Mayara. Não, mas dá um medinho. Não, dá, mas eu gosto de coisa que tem final. Eu tinha 15 anos e um dia resolvi assistir uma série até de madrugada com a minha irmã. No meio da noite, minha irmã dormiu e do nada eu comecei a ver o mouse do computador se mexer sozinho. Chamei minha mãe. Esperto. Ela disse que era um rato que poderia estar puxando o fio. Ai, amor. Mãe, a mãe dele? Mandou eu dormir e foi deitar. E outra, se fosse um rato, você ia mandar seu filho dormir? Você ia acender todas as luzes da casa? Nossa, não, eu ia também procurar todos os negócios. Eu ia mandar você dormir. Do nada, eu juro que vi uma figura negra que não tinha rosto ou aparência humana. Atrás da estante, aquilo olhava pra mim e apontava. Eu caguei de medo. Lembro que eu falava, quem é você aí? Eu não quero você na minha casa. Ninguém te quer aqui. Sai daqui agora. O negócio saiu da minha casa, mas eu ouvi ele bater no armarinho. Ele meio que passou por dentro do armarinho que começou a balançar. E a porta bateu e fez maior estrondo. Ah, Spring Love, então tá. A hora do pesadelo, por Ana Carolina. Minha mãe reclamava que tinha muitos pesadelos, mas não disse o que sonhava. Um dia fomos ao shopping e eu sugeri que ela esperasse na praça de alimentação enquanto eu buscava nossa comida no restaurante. Quando voltei, a primeira coisa que fiz foi perguntar se estava tudo bem, pois ela estava com uma aparência muito estranha. Ela respondeu que estava bem. Finalizamos nosso almoço e fomos à escada rolante. Ao virar para conversar com minha mãe, quase infarto ao ver um homem com roupas do século passado segurando em um dos seus ombros. Segurando o quê? Em um dos seus ombros! Ah, tá.
e olhando pra mim com muita raiva. Na hora ela percebeu minha cara de choque e perguntou, gritando, porque eu tava daquele jeito. Por quê? O que foi? Que foi? É muita gente que às vezes você olha uma pessoa, daí olha do lado, que e foi, fala, que meu foi? Deus. Eu contei o que tinha visto. Ela começou a chorar e disse, você acabou de descrever o homem que tenta me matar todos os dias nos meus pesadelos. Nossa, esse foi legal. E ainda se via. Gente, essas foram as histórias de terror. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like. Obrigada por participarem, queridas. Um beijo e até a próxima. Tchau. Bora orar.